Esse é mais um vídeo da série Tiago Responde. Lembrando que todo sábado a gente posta um vídeo aqui onde eu respondo dúvidas do contexto da prova, tá bom? E se você quiser ter a sua dúvida respondida, basta comentar esse vídeo com a hashtag Tiago Responde, que eu vou gravar uma resposta para você. A pergunta de hoje foi feita pelo Eric e ele pergunta o seguinte: eu passei na CPA 20 e agora, qual certificação você me indica fazer? Essa resposta é um pouco ampla, tá? Porque é o seguinte, o mercado financeiro ele não se resume a banco. O mercado financeiro é amplo demais, banco é só um pedaço. E para eu responder que certificação eu recomendo que você faça, é mais importante saber o que você espera da tua carreira. Se você deseja ter uma carreira de sucesso no segmento bancário, talvez ter a certificação CEA te ajude. Mas talvez você queira trabalhar como autônomo e aí você teria que fazer uma outra certificação, que é a da ANCOR, Agente Autônomo de Investimento. Talvez você queira trabalhar como planejador financeiro. A certificação CEA te ajuda a ser planejador financeiro, mas aí a gente tem a certificação do CFP, que é uma outra certificação que é feita pelo Instituto Planejar. Tudo bem? Então, existem várias certificações. Então, o caminho que você deve olhar para escolher qual a certificação é entender qual é a área que você mais se adapta, qual o que você espera da sua carreira para que você escolha a certificação mais adequada. Tá bom? Então a gente vai ter certificação de analista de valores mobiliários, a gente vai ter a certificação CEA, tem a certificação da Anbima, que é a CGA, se você quer ser gestor de carteira, tem a certificação da Ancord, como eu falei, tem a certificação do Planejar e tantas outras certificações do mercado financeiro. Então, para que essa resposta seja assertiva, é importante que você saiba onde você quer chegar, qual que é o teu próximo passo na carreira. Com base nessa sua decisão, aí você escolhe a melhor certificação para você. Tá bom, Eric? Espero que eu tenha respondido a tua dúvida e para você que está vendo esse vídeo, espero também ter contribuído. E lembrando, se você tiver qualquer dúvida e quiser que eu responda, comenta aqui com a hashtag Tiago Responde, que a gente vai selecionar e colocar aqui, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!